Boa noite, pessoal. Mais um vídeo aqui, ó. Pit Stop Moss. Tô com essa fan aqui, 125. Tá com essa pancadinha aqui no motor. Tá vendo aí? Ó. Essa pancada no motor aí. E saindo muito óleo pelo escape, pessoal. Aqui, ó. Isso aqui é óleo no escape, ó. Eu vou colocar esse dedo aqui no escapamento pra vocês verem aqui, tá? Ó. Isso aqui é no escape. Escapamento aqui, ó. Entendeu? Então ela não tá fumaçando, mas tá saindo muito óleo pelo escape. Não tô entendendo isso ainda porque ela deveria estar fumaçando, né? Mas não tá. Então eu vou verificar isso, ver essa pancada, se a biela tá na folga padrão. Vou verificar, né? O que é necessário verificar aqui para descobrir essa pancada. Pode ser também pistão batendo saia aí. Eu vou dar uma verificada aqui, tá? E depois eu faço outro vídeo aí mostrando. Eu não faço tudo num vídeo só, pessoal. Não coloco tudo num vídeo só porque minha câmera aqui não é lá essas coisas, entendeu? Então eu tenho que estar fazendo por etapa. Ok? Porque se desse eu dava pausa e continuava no mesmo vídeo, mas não dá. Então eu tenho que fazer de vários vídeos, ok? Então eu vou verificar aqui, desmontar e depois eu venho aí com outros vídeos aí, tá?